O ar seco e frio ainda predomina no estado nesta quarta-feira. Segue fazendo bastante frio no início do dia e algumas cidades podem amanhecer com nevoeiro. Já durante a tarde, as temperaturas se elevam, principalmente no oeste. Tempo bom na região metropolitana: a máxima pode chegar aos 21 graus na capital. O sol predomina no litoral norte, mínima de 10 em Tramandaí. Em Erechim, no norte do estado, a quarta-feira fica ensolarada. O dia começa com 7 graus. Na campanha gaúcha, no oeste, previsão de tempo firme. Faz 21 graus em Santana do Livramento e 23 em São Borja.